Deus do céu. Vamos pra praia! Meu Deus, encontrei uns mendigos aqui. Ô, dá uma sarrafada na boca, ficar ligada, já chamando de mendigo. Mendigo. Ganhou quanto hoje pedindo dinheiro aqui nesse local? O suficiente pra comer sua mãe. Bando de mendigo, olha lá. Vou fazer uma fogueira pra sobreviver. Largados e pelados. Não sei. Bora, né? Vai ser isso. Leva essas palhas aqui, ó. Não, pede pra eles fazerem assim. Ó, meninas. Meninas! Ó, leva esses. Eu não posso, tô gravando. Não me grava, tem que trabalhar. Ó, leva esses. Ah, meu patrão vai me ver aqui. Nossa, eu vou dividir meu patrão com você. Não, eu não vou ajudar nada. Eu não posso colocar a mão na massa. Eu acabei de parir um filho, não posso. Achei os mendigos! Blogueirinha das internet. Nem participou, cara. Não sei se eu tô aparecendo. Hã? É flash, cara. Vamos, mendigo! Vamos, tropas de mendigos. Eu carregando as madeiras aqui, ó. Aí, ó. Ó, se liga. Pega no pau, Cauã. Tempo de madeira. Ai. Um pauzinho. Meu Deus do céu, cara. Parece que ele vai matar alguém. Quem tá perdendo as cuecas? Infelizmente, minha primeira graças a Deus. Não poderia te ajudar. Mano. O gordo. Parece uns favelados. Não me grava não, velho. Não pode, cara. Pô, ninguém trouxe nada pra tomar água da torneira. Ah, vai tomar no cu. Filma, porra. Tô filmando, Jânio. Cê é louco, não sei se compensa. Quero ver nós quebrar essas madeiras. Tempo de madeira. Pois é, eu falei assim. Vai, calma, vai. Tá contigo, Bruno? Não, eu não tô. Por que trouxeram tanto CVC, cara? Não foi o Bruno? Juro, pô. Isso aqui não quebra. Esse aqui também tá. Nossa, que verga. Essa porra. Não, tem mais que essa aqui. Assim tá bom, Natal. Ô, me dá esse daqui. Faz só um buraquinho, cara. Não vai dar certo. Pô, bota os galhos de palmeira primeiro embaixo. É verdade. Ah, juro por Deus que eu não sabia. Tava lá jogado. Vai pegar, Cara, para de ficar com. Tinha que ter azeite ou álcool, né? Ele foi lá buscar? Ô, Ah, é? Bruno, que é da casa, né? E leve dele pra hoje. Eu já não tô aguentando mais. No YouTube era facinho, cara. Meu, isso vai fumacear aqui. Isso aqui é para de moto, só a marca da marcha. Pode aglomerar as paradas aqui, senão não vai ter. É, devia ter feito um negócio pequenininho. Agora eu sou. Isopor é verdade. Joga isso pro lado de lá, pô. Pera aí, faz. Acende ali embaixo. Você tenta fazer pegar aí que eu vou... Meu Deus do céu, não tá adiantando bosta nenhuma. Ou você vai pingar, não vai pingar nada. Ah, se ele pingar, ele apagou ali. A poça.
Aqui já era, galera. Aqui já vai pegar já. Só não abafa muito o fogo. Tinha um banco. Apagou. Meu Deus, caralho, fumaceiro. Rolando, vamos pra lá. Ah, é que ele encheu de areia aqui, eles falam. Meu, acabou. Sim, ele jogou um potão de areia, velho. Agora tem luz no celular. Já era. Joga esse daí, Bruno. Esse grandão aí, ó. Né? Joga esse grandão aí por cima. Tá por cima agora. Vai até lá. Tá por cima, né, Lucas? Tá lá, madeira, oi, alguém de nós. Tira, caralho, eu vou lugar mais aqui. Tira que eu vou cagar. Caixinha de fumaça. Minha roupa tá fedendo a fumaça. Para, senão eu vou Agora não mais calma. Eu vou babar vocês de pau. Agora pegou. Aí atrás de ti, ó. Lá ele. Ó, joga um pouquinho de areia assim, ó. Cheirar o pó, dar um braço, uma pedra do meu aqui, uma maconha e... Vamos. Sério? Não, tira isso, não. Tira, que eu vou cagar. Então, gente, era pra eu ir pra... O vlog de hoje, vamos tomar um banho na praia. Eu chamei ela. Aí eu chamei ela. Peixinho do Zé aí. Pô, essa praia aqui, Bruno, essa praia aqui. Cê é louco, mó paz. Mas vai por dentro aqui agora. Vai por dentro aqui. Vai. Ah, não! Coitado. Vivi, acabou de descer ali e parar e... O alicate, cadê o César? Faz ao contrário com a chave, calma. Não vai, ele não pega.